do universo de The Loud House, Os Casagrandes. Eu moro na cidade com a minha família e todo dia aqui é só alegria. Uma casa e um mercado acolhedor, comida, risadas e muito amor. Tios, abuelos, todos os primos, papagaio, cão e amigos. Uma grande família. A vida é tão divertida, vivendo junto com a família. Muita vida. A nova série estreia domingo, 4 de fevereiro, 16 da tarde.